Eu, na verdade, comecei o meu trabalho político, né, a minha vida política, na verdade, através de um trabalho social. Eu, como sou oriundo do esporte, tive a facilidade de ser um atleta bolsista da Castelo Branco, onde eu fiz meus 4 anos de faculdade, ciência da computação, e depois eu também fiz matemática, mas já não era mais atleta, mas mesmo assim eu fui bolsista da Universidade de Castelo Branco. E mediante a esse meu trabalho, que o esporte me proporcionou, eu montei um espaço social em Ricardo Albuquerque, onde eu atendi a comunidade com diversas atividades. Taekwondo, capoeira, jiu-jitsu, jazz, aula de informática, uma biblioteca comunitária. Isso no início de 2006. E uma daquelas reuniões, justamente com os responsáveis, eu fui questionado por que não viria candidato a vereador. E em 2008 eu vim candidato pelo PRTB. Não ganhei as eleições, continuei o meu trabalho. Em 2012 vim candidato também pelo PRTB. Fiquei como primeiro suplente do vereador Dimi Pereira durante os 4 anos. Não tive a oportunidade de ser um parlamentar. E em 2016 eu fui justamente acariciado pela minha região, que é Anchieta, Ricardo, Mariópolis, Marechal Hermes, Bento Ribeiro e Guadalupe, onde entenderam que naquela região ele estava precisando de uma renovação política e escolheram eu, professor Adalmir, para ser o representante deles, com quase 9 mil votos nas urnas. Ser um professor, o que eu acabo ganhando mais é a facilidade de ser organizado. Eu acho que a disciplina dentro de um mandato vai surtir, já está surtindo um efeito bem bacana no meu mandato, né? Isso é importante. E o fato de ser um ex-atleta, isso também me motiva mais justamente nas minhas linhas de trabalho, que é a educação, que é esporte, que é lazer, que é cultura. Então acho que isso tudo está agregado não só à educação, mas como também ao esporte. Foi um processo complicado, porque você se lançar candidato dentro de uma região onde uma família reina ali a política durante vários anos, eu tive a oportunidade, quando adolescente, votar nesse grupo político. E você sair dentro de uma região onde sempre teve dois vereadores de mandato dentro de uma região relativamente pequena, e você sem nome, sem expressão nenhuma, na verdade eu acho que é um desafio ainda maior. Não ganhei eleição, continuei o meu trabalho social. Depois teve um período que eu tive que findar esse trabalho por perseguições dentro da minha região e dali para frente seguir a minha vida normal. Ajudava sempre no possível, mas sem mais o centro social. Em 2012, como eu lhe falei, vim candidato e fiquei como primeiro suplente e continuei a mesma pegada, a mesma pessoa dentro da região. Eu gosto do meu bairro, eu amo meu bairro e continuo a mesma pessoa, no mesmo lugar, na mesma casa humilde. Então acho que isso influenciou bastante na minha trajetória política, não ter mudado. A educação foi a bandeira 01, até pela minha formação. Eu tive o cuidado também de a gente estruturar vários trabalhos em relação a pessoas com deficiência. Trabalhamos também com o direito dos animais, que foi uma bandeira que eu utilizei em toda a minha campanha. Fico até um pouco entristecido de não estar fazendo parte dessa comissão aqui na casa, mas foi uma bandeira que eu levantei, direito dos animais, justamente a cultura, né, e o esporte. Então são bandeiras que a gente acredita que, pela minha especialidade, pela minha expertise dentro dessas áreas, nós teremos condições de fazer um bom trabalho em relação a essas bandeiras escolhidas por nós. Nós vamos legislar para o nosso município do Rio de Janeiro, vamos fiscalizar o executivo, as ações do executivo, mas a gente acaba, como vereador, tendo aquela função de síndico do bairro. Isso aí não adianta. E a gente precisa justamente estar em parceria justamente com o prefeito para a gente poder
dar essa resposta dentro da nossa região. Eu gosto de trabalhar. Então, o fato de eu gostar de trabalhar, e sou muito competitivo numa competição positiva. Então, o fato de ser ex-atleta, eu acho que isso é bacana, isso mexe comigo. Então, a cada dia que eu chego nessa casa, eu tenho estudado regimento interno, eu tenho estudado com a minha equipe, que é justamente para ser um vereador que realmente venha representar o nosso município como ele realmente precisa. E não um vereador só para estar apertando sim ou não na hora do voto e mais nada. Não, tenho a preocupação de ser um vereador de excelência dentro dessa casa, né? Mas sei que nós estamos num processo justamente de aprendizagem, isso é fato, e quero justamente dar resposta também aos meus eleitores e ao povo carioca num todo.